E aí, minha gente, Shalom, que Deus abençoe a sua vida, sua tarde, a live de hoje vai ser especial. Olá, Vera, Marli, Paulo, deixa eu ver se eu falo o nome de todo mundo aqui, Juliane, Vânia, Psicologia para Restaurar, Peterson, Veima Almeida, Áurea Carmo Ribeiro. É isso aí. Chegando devagarzinho, vamos chegando glorificando, vamos chegando adorando, vamos chegando, chegando. Hoje eu vou ensinar vocês a abrirem pelo menos 10 portais diferentes. Então vamos convidar alguém, vamos convidar. Enquanto isso eu estou escrevendo uns códigos aqui. Vou ensinar vocês a abrirem pelo menos 10 portais diferentes, que eu faço isso tranquilamente, várias vezes, vai dar certo na vida de vocês.
Tudo bem, gente? Vamos orar? Eu estou sentindo a direção de Deus de orar no início dessa live, abençoar a vida de vocês. Nós estamos no Shabbat, um tempo tão poderoso, né? O Shabbat. Se você tiver algum pedido de oração, já coloca aí, resumido, claro. Porque eu sei que os anjos estão aqui também, lendo, verificando, avaliando nosso coração. É uma live profética. Eu já estou sentindo a presença de Deus aqui. Deus abençoe. Vamos chegando, missionária Márcia. Deus abençoe. Vida financeira, emprego para o filho. Isso aí, pode botar o pedido, gente. Faculdade. Que nome bom, Kézia Merel. Temos que fazer uma análise sua na semana que vem. Vamos te lembrar disso. Vanessa, para Deus orientar o que devo fazer. Ir embora para outro país ou ficar. Você deve ir para outro país. Você deve ir. Você deve ir. Na hora que você falou, eu vi Abraão saindo. Eu vi Abraão saindo com aquele saco de pano que a gente carrega as tralhas, sabe? Eu vi Abraão saindo de Ur e caminhando. Só que o lugar que você vai quando você se mudar, minha irmã, não é o lugar onde você vai ficar definitivamente. É apenas um caminho. É apenas um caminho. Depois de lá, Deus vai te levar para um outro lugar, na mesma nação. Tá bom? Tenha certeza disso. Tenha certeza disso. E nessa live aqui, Deus vai te falar algo sobre um portal que você precisa abrir. Você vai ver. Na hora que eu falar, você vai entender. Quando eu falar sobre moedas internacionais. Faz parte. Faz parte. Oh, yeah. Sabe, eu estou quebrando alguns paradigmas. A verdade é essa. Mas é difícil quebrar. De ficar profetizando na live, sabe? Eu fico preocupado disso virar uma coisa que as pessoas ficam pedindo mais e mais e mais. Às vezes Deus quer falar alguma coisa, eu seguro. Paradigma. Falar sobre os anjos, ensinar sobre os anjos, que as pessoas ficam tão viciadas nisso. Mas eu vou ter que romper esses paradigmas e fazer da maneira adequada, porque vocês precisam e eu tenho para dar. Amém? Vamos falar, gente, de ofertas votivas, ofertas representativas. Vai ser muito legal, vai ser muito legal. Senhor, no nome de Jesus, nós queremos te adorar, queremos te exaltar nessa tarde. Pedimos a Deus que o Senhor atraia para essa live todas as pessoas que o Senhor quer abençoar com essa palavra. Senhor, que seja o Senhor, Pai, o divulgador, o promotor desse ministério. Que seja o Senhor, ó Pai, o ativador desse ministério. Mas que todas as pessoas que entrarem nessa live, que sejam tocadas pelo sobrenatural, que sejam abençoadas de maneira gigantesca, Deus. Que não seja apenas uma live de ensino, de conversa, mas que seja um lugar onde o Senhor toca nas pessoas e as abençoa. Eu quero abençoar cada pedido de oração que foi colocado aqui. Eu já deixo uma bênção sobre cada pessoa que entrar nessa live, ainda que fique por 30 segundos. Que seja abençoada. No nome de Yeshua. Amém. Glória a Deus. Vocês estão bem, né? Vamos lá? Deus tocou no meu coração para falar sobre ofertas representativas. E o que seriam as ofertas representativas? Eu acho que você deveria anotar essa live aqui. Você deveria. Irmã, você botou aqui, eu queria oração para o aluguel de um local. Não aluga não. Porque vai vir uma proposta na sua casa. Vão bater na sua casa e vão oferecer uma proposta para você. Tá? A bênção vai vir atrás de você. Mas eu quero muito que vocês prestem atenção na live, tá? Se eu fosse vocês, pegariam um papel e uma caneta.
porque eu não vou deixar, eu fiz uma limpa no Instagram hoje, eu não vou deixar muitas lives aqui não. A live é live, você sabe o que significa live? Live significa ao vivo, né? Algumas lives eu salvo e boto lá no YouTube, outras eu boto na plataforma paga, mas eu quero abençoar quem está ao vivo. A unção ao vivo é diferenciada, né? Então, gente, depois eu abençoo aí as questões de vocês. Mas se eu fosse vocês, pegavam um papel, uma caneta, que eu vou ensinar algo que pode mudar a vida de vocês. Mas eu garanto que pode mudar a vida de vocês. Pega aí. Veja bem, toda oferta... Presta atenção nisso, doutora Sandra, porque isso vai te abençoar também, minha discípula que acabou de entrar. Toda oferta fala, oferta tem boca. Isso aqui é uma caneca. Caneca não fala. Mas no momento que eu ofertar essa caneca, ela fala. No momento que ela se torna oferta, ela se debaixará, ela se torna viva no mundo espiritual. E quando ela fala, ela se torna uma fala representativa. Ou seja, essa oferta chega no mundo espiritual dizendo assim: eu vim aqui representando o Ricardo. Mas eu vim aqui representando o Ricardo na situação tal, tal e tal. Ofertas falam e elas são representativas. Até aí tudo bem, gente? Vocês estão entendendo? Isso que eu estou te falando, nós estamos aqui no ano 2023. E muitos de vocês podem ouvir esse assunto e dizer assim: nossa, nunca ouvi falar isso. Uau, oferta fala. E eu vou falar uma coisa muito triste para vocês. Os homens mais primitivos que existiram já sabiam disso. Há 4.000 anos atrás. Meu Deus, vou até escrever uma coisa aqui. O Espírito Santo ele fala aqui enquanto eu escrevo, enquanto eu ensino. Os homens mais primitivos eram pós-doutos em ofertas representativas. Pós-doutos. Da onde que Caim e Abel sabiam que deveriam ofertar a Deus? Da onde que Abel sabia qual era a oferta certa, enquanto Caim ofertou errado? Opa, peraí, existem ofertas que são certas, existem ofertas que são erradas. Existem ofertas que falam certo, existem ofertas que falam errado. Entende, gente? Então, eu vou deixar perguntas para depois, porque eu vou hoje, agora que eu estou dando realmente uma aula, uma linha de raciocínio muito profunda. Então, não apenas os homens primitivos de Deus, né, Caim e Abel, mas as sociedades mais antigas já sabiam os poderes das ofertas. Por isso que você vai ver, não apenas Abraão, Isaac, Jacó, Salomão, você vai ver outras religiões, as ofertas feitas para Baal, as ofertas feitas para Lilith, as ofertas feitas para Quemos, as ofertas feitas para Moloque, ofertas, porque aqueles povos sabiam que as suas divindades ouviriam uma palavra representativa, uma palavra representacional. Tudo bem? Então aqui, por exemplo, se você olhar a história, você vai ver oferta de incenso. Incenso. Até hoje, nas religiões de hoje, você vai ver incenso subindo aquela fumacinha. Antigamente isso já existia, inclusive no judaísmo. O lugar santo,
Você vê que tinha o átrio, o lugar santo e o santo dos santos. No lugar santo, o sacerdote tinha que queimar o incenso, jogar o incenso nas brasas, né? Porque aí queimava, subia aquela fumaça maravilhosa. E ele queimava, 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 até o lugar santo ficar totalmente enfumaçado. Aí ele abria a cortina no Santo dos Santos, e ele entrava no Santo dos Santos junto com o incenso. Por quê? Porque as sociedades antigas... Pastor Valdirã, meu amigo, que bom que você está aqui, que saudade que eu estou de você. Aí, na verdade, o que acontece? O incenso, ele tinha uma representação no mundo espiritual. Qual era a representação? A minha oração sobe junto com o incenso. E a Bíblia vai dizer isso de maneira muito real, muito clara. Mas se alguém falar assim, isso daí é invenção, é heresia. Olha só. Vamos ver se eu acho aqui. Salmo 141, versículo 2. Suba a minha oração perante a tua face como incenso. Como esse incenso está subindo. Suba a minha oração perante a tua face como esse incenso está subindo. Então, o que o incenso é, gente? Aqui, nessas histórias antigas, de todas as religiões, o incenso é uma carruagem. O incenso, ele era capaz, a oferta de incenso era capaz de pegar a tua oração e levar junto com ele. Levava a sua oração junto com ele. E suba a minha oração como incenso. Qual é a representação da oferta de incenso? Uma carruagem que leva as orações. Que facilita a chegada das orações no mundo espiritual. Tudo bem? A oferta de riquezas, ela já existe desde a antiguidade. Os povos antigos ofertavam riquezas aos deuses. Porque eles aprenderam que quando você oferta uma riqueza aos deuses, você está dizendo para os deuses, vocês são dignos de riqueza. E automaticamente os deuses vão dizer assim, e você também. Então a oferta de riquezas é uma maneira de você dizer para Deus, você é digno de riqueza. E Deus diz, você também. Apóstolo, mas isso é bíblico? Claro que é. Segunda Reis, capítulo 5, se eu não me engano, vai dizer que Salomão ofertou 1000 altares para Deus. Foi a oferta mais rica da Bíblia. Salomão ofertou 1000 altares. Que hoje seria mais ou menos uns 300 ou 400 mil reais. Considerando os altares, sem contar os 1000 funcionários que iam trabalhar montando os altares. Salomão ofertou 1000 altares, uma oferta de riqueza. O que é que Deus falou para Salomão em resposta? Farei de você o homem mais rico que já existiu, e não haverá na terra nenhum homem tão rico como você. Então, no momento que você entrega a Deus uma oferta representativa de riqueza, é o eco, porque Deus sempre vai devolver na maneira que você entrega. Deixa eu escrever isso aqui, que é um rema. Depois eu vou aguenta aí que eu vou explicar o que eu estou escrevendo aqui. Deus sempre vai responder na maneira que você entrega. Vou te dar mais um respaldo bíblico. Jesus pergunta para Pedro, Pedro, quem eu sou? Quem eu sou? Pedro diz assim, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Então Pedro entregou algo para Cristo. Tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Cristo devolveu, e tu és Pedro, e sobre essa pedra edificarei a minha igreja. E as portas do inferno não prevalecerão contra ela.
Te darei as chaves do reino dos céus. Tudo que você ligar na terra será ligado no céu. Tudo que você desligar na terra será desligado no céu. Então, sempre que você entrega algo para ele, ele vai te devolver algo na mesma proporção e genética. Você não vai entregar azeitona querendo colher jaca. É a mesma proporção genética. Os povos antigos entregavam ofertas de músicas e cânticos. Eu vou te dar um rema aí de adoração muito forte. Os povos antigos entregavam ofertas de músicas e cânticos. Eles criavam momentos especiais onde eles cantavam, dançavam, cantavam, dançavam, dançavam, cantavam para os deuses. E o que que acontecia em troca? Olha só a representatividade, eu estou entregando algo. A dança e o cântico são uma representação para o mundo espiritual dizendo: eu estou preparando um lugar para você dançar. Então, quando os povos antigos preparavam, quando os povos antigos dançavam para os deuses vinham dançar com eles. Meu Deus, meu Deus. Isso é muito forte, gente. É muito forte. O mundo espiritual é extremamente recíproco. Que frase é essa, gente? Meu Deus, de onde eu tiro essas coisas? O mundo espiritual é extremamente recíproco. Se você, o dia que você entender isso, você vai ser um profeta das ofertas. Porque você vai usar a oferta como chave para abrir qualquer porta na tua vida. A oferta de utensílios pessoais representa devoção e humildade. Por isso que muitas vezes, mas mais de 100 vezes na minha vida, eu tirei um relógio que eu gostava do pulso, eu ofertei. Tirei um cordão, ofertei. Tirei um celular, ofertei. Tirei um objeto pessoal, ofertei. Porque é na hora que você está com aquela coisa que você fala assim, isso é meu, e você tira e entrega, para seja para Deus ou para os deuses da religião, seja qual for, você está dizendo: eu me submeto a você, eu sou humilde o suficiente para dizer que você é digno do que eu tenho. E nesse momento, você se coloca humilde. E o que que a Bíblia vai dizer? Os humilhados serão exaltados. Por isso, tudo que você entrega, você recebe mais. Estamos entendendo? Convida alguém aí. Agora vamos falar de sangue. O que é um sacrifício de sangue? É quando se derramava sangue para os deuses. Geralmente as pessoas não derramavam o próprio sangue, não. Uma vez ou outra faziam, tal, igual aconteceu com Elias na Batalha da Montanha. Mas o sacrifício de sangue acontecia geralmente quando a pessoa queria fazer um sacrifício de sangue. Ela pegava um animal, comprava um animal, ou criava esse animal, e cortava, dilacerava esse animal para o sangue derramar. E entregava esse sangue em sacrifício. Esse é o sacrifício de sangue. Está na Bíblia. Foi Deus que inventou. Na verdade, não foi Deus que inventou. Já existia no mundo espiritual. Deus utilizou isso como sacrifício de altares. Mas todas as religiões também. A macumba usa até hoje. A bruxaria usa até hoje. Sacrifício de sangue derramado. Então, qual é a representatividade de um sacrifício de sangue? Quando você entorna sangue para Deus, fica calmo, vamos até o final da live. Quando você entorna sangue para Deus, qual é a representatividade desse sacrifício? Você está dizendo assim: alguém morreu por você. Então, se eu pego um bezerro, um bode, um cabrito, um pombo, uma galinha, uma pessoa, e eu derramo sangue para Deus ou para uma divindade, nas religiões, o aviso representacional é: alguém morreu por você. E a divindade vai devolver isso com coisas grandiosas. Por isso é a maior das ofertas, a oferta do sangue.
Agora tem gradatividade, ó, a oferta do sangue de uma virgem, a oferta do sangue de um bebê, por isso que tem tanto sacrifício aí. A oferta do sangue de um bebê, a oferta do sangue de um cristão, por isso que sacrifica um cristão. A oferta do sangue de um bode, de um cabrito, de um pombo, a oferta do sangue de um animal doméstico, pessoal, vale mais, porque você está abrindo mão do seu animalzinho. Agora, de todas as ofertas de sangue que já existiram na humanidade, em todas as religiões, em todos os tempos, a maior das ofertas de sangue foi a de um cordeiro puro, que viveu 33 anos na terra sem pecado. Esse cordeiro que foi imolado na cruz, ele derramou cada uma das suas gotas de sangue como uma oferta, dizendo: alguém morreu por você. E Deus olha lá de cima e diz assim: o que eu devo fazer por você, Cristo, Yeshua, que derramou todo esse sangue? O que eu devo fazer por você? E Yeshua diz: por mim nada. Por mim nada. Faça por eles. Então, o sangue foi derramado para nos alcançar. Agora, a oferta de sangue, ela não é para tudo. Não é para tudo. Ela é para salvação. Tem muita gente que vive sem dinheiro, vive na prova, mas vai ser salvo pelo sangue de Jesus. A oferta de sangue, ela é para remissão de pecados. Olha só, vou ler um texto para vocês aqui. Ó, Hebreus capítulo 9, versículo 22. Segundo a lei, purificam-se com o sangue, e sem o derramamento de sangue não há remissão dos pecados. Então a oferta de sangue, ela é para remissão dos pecados. Nossos pecados foram remidos pelo sangue derramado do cordeiro. Por que ele é chamado de cordeiro? Porque na cruz ele não era uma pessoa, ele era um animal. O cordeiro que foi morto para representar. Ele representou o animal. Por isso lá em Apocalipse aparece o cordeiro ensanguentado que vira o leão. Ele representou. Você vê como é uma oferta representativa? Uma oferta que representa. A igreja evangélica entende muito pouco disso. Por isso, essa coisa chata e horrorosa e religiosa. Vou ter que escrever mais uma coisa que o Espírito Santo está me dizendo para eu ensinar lá no Prophetic Day, dia 26. Eu preciso escrever isso aqui agora. Pronto, me perdoa, gente, a conversa aqui é a três, você, eu e o Espírito Santo. Então, o que eu estava falando? A igreja evangélica não entende, por isso é aquela coisa chata, meu Deus, todo culto, vamos chamar o irmão José, que vai trazer a palavra de oferta. Aí o irmão José traz aquele texto que ele acha que é a revelação do século, que você já ouviu mais de 1000 vezes, olha só, vamos ler aqui. Aí ele fica enchendo a sua paciência durante 20 minutos com aquele papo chato, enquanto é o momento perfeito para ir no banheiro, para bater um papo com o irmão, para dar uma olhada no Instagram, porque ninguém aguenta mais olhar aquilo. Eu sei que não é certo esse comportamento, mas é assim que acontece nas igrejas. Escuta o falatório que é na hora da oferta. É isso. Aí, por fim, quando ele acaba aquela palavra, crente que conseguiu convencer você a tirar as suas migalhas e dar uma boa oferta, você vai lá na frente, joga R$2 amassado, ou faz um pix de 50 centavos, ainda manda notinha pro WhatsApp da igreja, e o pastor no final do mês não tem como pagar as contas da igreja, porque está vivendo essa rotina religiosa de oferta, porque não tem entendimento de portais e altares. Não tem entendimento. Porque no momento que você tem um entendimento das ofertas, você não precisa nem que ninguém pregue para você. Você vai estar falando assim: caramba, eu preciso acelerar o tempo, que oferta que eu tenho que dar?
Eu preciso quebrar a maldição. Que oferta que eu tenho que dar? Eu preciso ativar meu ministério. Que oferta eu tenho que dar? E é aqui que eu vou entrar. Porque as ofertas são ferramentas. A oferta não tem a ver de eu tirar algo para dar para alguém. As ofertas são chaves. E existem milhares. Eu vou falar um monte aqui agora, mas não vou esgotar o assunto. Vou ter que fazer a live 2 depois. São chaves. E se você entende dessas chaves, você se torna um profissional das ofertas. Me perdoe a palavra profissional. Profissional no sentido de especialista. Você vai, simplesmente você vai resolver o problema. Ó, tô com um problema aqui, qual é a oferta? Porque são ofertas representacionais. Tá? Ok? Podemos avançar? Vocês estão entendendo? Sim ou não? Responde para mim aí. Quando tiver faltando 5 minutos para acabar a live, você sai, tá? Sai rápido, porque eu vou falar de oferta no final. Vou fazer um convite. Então, vou te dar uma dica. Quando você perceber que a live está acabando, sai rápido, para não ter que ofertar. Ó, uma irmã teve um sonho e Deus disse: filha, dinheiro é uma ferramenta espiritual. Claro que é. Sim. Muito bem. Então vamos lá. Seguindo. Vamos começar pelo básico. Só que o básico já vai impactar vocês. Convida alguém aí. Eu vou começar pelo básico. Qual é o básico? Dízimo. Dízimo também é uma oferta, né? Porque a palavra oferta, ela tem origem na palavra oferenda. No hebraico pode ser chamado também de sedaká, que é caridade. No momento que sai do teu bolso e vai para outra pessoa, é uma oferta, tá? No momento que você sai do seu bolso e você oferece a Deus ou a uma divindade, é um sacrifício, é uma oferta. Agora, o que eu vou falar sobre dízimo, você nunca ouviu, eu acho, né? Ou às vezes eu tô sendo arrogante aqui, ó. Ou sensacionalista, não sei, né? O que eu vou falar sobre dízimo? O que que a Bíblia diz sobre dízimo em Malaquias? Trazei todos os dízimos e ofertas a casa do tesouro, para que haja mantimento na minha casa. Gente, rapidamente, porque eu quero que vocês assistam até o final e não se enfadem. O que significa a palavra mantimento? O que ele quer dizer com mantimento? Não, Paula, não se afoba. Isso aí é depois. Não respondam com a mente religiosa. Vamos devagar. Trazei todo o dízimo para que haja mantimento. O que significa mantimento? Já falei, para de botar a segunda parte do versículo, eu ainda estou na primeira. Trazei o dízimo para que haja mantimento. O que significa mantimento? Manter as despesas? Não, Lúcia. É pensamento religioso. Com todo respeito e amor. Renata botou aqui, comida. Mantimento é comida, gente. Você não sabe que mantimento é comida? O que tem na cozinha de vocês? Mantimentos. Comida. Agora me diz uma coisa. Parede come comida? Suprimentos. Muito bem, Vânia. Boa palavra. Parede come comida? Ar-condicionado come comida? Poltrona acolchoada come comida? Telão de LED come comida? Banheiro super chique come comida? Não. Porque na Bíblia, deixa eu mostrar para você como era o templo. O templo não fica fazendo obra todo o tempo, igual a igreja de crente. Aí vamos fazer uma obrinha aqui, vamos fazer uma obrinha ali. Fez o templo, está pronto o templo. Igual a Universal faz, constrói o templo, está pronto o templo.
Aí tem que botar um ar-condicionado. Já que isso é chato. Já está pronto o templo. Ou tá ou não tá. Então esse aqui é o templo. É o templo de Salomão. Existe uma sala dentro do templo chamada a sala de mantimentos. Então quando o povo traz até o templo, eles entregam o mantimento. O que é mantimento? O dízimo. Para que haja mantimento. Alimento. Comidas. Comidas, comidas. Para que a comida? Para todos os levitas e sacerdotes que trabalhavam aqui. Levita não é músico, cantor. Levita são os sacerdotes. Todos os sacerdotes que trabalhavam aqui, eles agora tinham um salário. Eles tinham comida. Eles tinham provisão. Tendo dito isso... dízimo é alimento para o profeta. Dízimo não é para construção de igreja. Dízimo não é para caridade do povo. Existe uma oferta para isso. Dízimo não é para o ar-condicionado. Dízimo é para o profeta, para o líder espiritual da sua cobertura. Ué, mas como é que vai fazer a manutenção da igreja? Quais ofertas? Dízimos e ofertas. Mas as ofertas são muito poucas. Claro, a igreja está ensinando tudo errado. Como a irmã, ó, a irmã botou, eu aprendi tudo errado. Agora, é claro que se um pastor de igreja ouvir essa parte minha, de duas uma. Ou ele vai ficar chateado, está atrapalhando o crescimento na minha igreja com essa aula. Ou ele vai entender e vai falar assim, entendi. As pessoas têm que dizimar na minha vida e ofertar para a igreja. Entende? Então, o dízimo é sustento. Existem algumas pessoas que sustentam a minha vida, meu ministério, através de dízimos. Fora o meu trabalho digno, que é os meus mapas proféticos, mentoria, cajado, venda de e-book, venda de livro, são as coisas que eu faço no meu trabalho digno. Mas o dízimo é... O dízimo, ele é para entregar. Agora, olha só, gente. Aperta os cintos que o piloto sumiu. Olha o que eu vou falar aqui agora para você. Trazei o dízimo à casa do tesouro, que é essa sala especial para proteger... E eu abrirei as janelas do céu. Você sabe qual é a palavra janela no hebraico? A palavra janela no hebraico é portal ou comporta. E a palavra comporta no hebraico... Gente, fica comigo no contexto aqui, me ajudem. A palavra comporta no hebraico... É o que aconteceu lá em Brumadinho. Lembra de Brumadinho, aquela tragédia? Havia uma usina hidrelétrica, se move pelo movimento das águas, gerando energia. Então, é um oceano separado por um muro de contenção, que tem uma porta gigantesca e o oceano aqui atrás. Essa água não pode passar para cá, porque aqui tem muita coisa. O nome dessa porta gigantesca é comporta. Mas Deus, e aqui a água fica empurrando a comporta. É uma pressão, gente, que você não tem ideia. Mas a comporta não deixa passar. Quando Deus diz, eu abrirei a comporta, Deus está dizendo assim, tudo aquilo que está empurrando para sair na sua vida e não sai, eu vou deixar passar. Eu vou deixar passar. Tudo aquilo que já era para ter chegado na sua vida... Eu vou deixar passar. E o mais importante, a comporta quando abre, a pressão é tão grande que não tem mais como fechá-la novamente. Não tem mais. Então olha só o poder dessa representação. Se você entrega o dízimo, Deus vai abrir comportas. Ai, mas eu entrego o dízimo há 10 anos já e Deus não abriu. Você está entregando errado, da maneira errada, ou com o entendimento errado, ou no lugar errado.
Entende? É assim que funciona. As comportas são portais que estão fechados, que só podem ser abertos com dízimo. Malaquias está dizendo, esses portais só podem ser abertos com dízimo, que são os portais do sustento. Você dá sustento para a casa de Deus, Deus dá sustento para você. Se você ler o livro de Amós todo, você vai entender, porque Deus diz assim, não preparem a casa de vocês antes de preparar a minha. Não coloquem telhado na casa de vocês antes de colocar na minha casa. Façam primeiro na minha casa e depois eu farei na casa de vocês. Ok? Primícia. Vocês estão aí falando de primícia, gente. Não me atropelem. Tudo vai ser falado. Primícia. A primícia, gente, é uma oferta de 1/30 do seu salário. Dízimo é 10%. Estou dando uma aula boa para vocês, não tô? 1/30. O que significa isso? Que você divide o seu salário por 30 para entregar a primícia. Ou seja, é uma merrequinha, né, gente? É uma merrequinha. Agora, preste atenção o que, que é a primícia. Alguém aí sabe qual é o número do governo? O que eu vou te ensinar agora, ninguém nunca te ensinou também. Escreve aí qual é o número do governo. Muito bem, doutora Alessandra. Isso aí, número do governo. O que significa isso? O governo só se estabelece sobre o número 12. Não é isso? O governo só se estabelece sobre o número 12. Então, por que Deus separou o ano em 12 meses? Marebocochei Banarabassudenei. Por que Deus separou o ano em 12 meses? Porque Deus quer que você governe durante o ano. Deus quer que você governe. Só que ele dividiu o ano em 12 chaves de governo. Porque cada mês bíblico, não estou falando dessas porcarias de janeiro, fevereiro, março, não. Estou falando dos meses bíblicos. Há 2 dias atrás nós entramos no 6º mês bíblico, Elul. Que é o mês onde o rei está no campo. Cada mês bíblico tem uma unção liberada sobrenatural sobre a terra. O evangélico fala, será? Mas o judeu pega aquilo com toda a força, por isso eles são milionários. Cada mês bíblico, e são 12 meses. Então quando você entrega a primícia em cada mês, você está acendendo a lâmpada do mês, dizendo assim... Ativo, por exemplo, você vai no primeiro mês bíblico, entregou a primícia. Você está dizendo assim, ativo. Ativo. E Deus está te dando a unção desse mês. Chega no segundo mês, você ativo. Deus te dá a unção desse mês. Chega no terceiro mês, você ativo. Deus te dá a unção desse mês. Chega no quarto, no quinto, você não ativa, mas no sexto você ativa. Deus te dá a unção desse mês. Aí você vai ativando. Ativa, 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 ativa. Ativa, ativa. Chegou no final do ano. 12. É muita caneta, né? 12. Você foi ativando os meses, entregando a primícia na mão do seu profeta, da sua cobertura espiritual. Você conquistou o governo? Sim ou não? Você conquistou a unção de cada um dos meses que você ativou, conquistou. Você conquistou a unção de cada mês, mas você não conquistou o governo. Porque a unção de cada mês representa cada mês, mas o governo está estabelecido no 12. Então o que, que você tem que fazer? Você precisa resgatar os meses que faltou, entregando a primícia desses meses que faltaram. Entende, gente? Não, sobre valores é 1,30, já falei. Então, a primícia é para quem quer andar na agenda de Deus. Por quê? Os meses bíblicos, eles são relacionados à agenda de Deus. Existe a agenda do diabo,
Existe a agenda de Deus. Qual é a agenda do diabo? Janeiro, fevereiro, março, abril. Né? Carnaval, Natal, Páscoa do Coelho. Agenda do diabo. Qual é a agenda de Deus? São os meses bíblicos e são o Shabat. Nós estamos num dia especial. Está na agenda de Deus. As festas bíblicas. Então, quando você celebra as primícias, as festas bíblicas e o Shabat, você está na agenda de Deus. E as coisas acontecem no tempo certo na sua vida. O espírito de Cronos e Kairos param de te enganar. Tá? Quando é que oferta a primícia? Antes do dia que inicia o mês. Mas quantos dias antes? Não importa. Pode ser um mês antes, 20 dias antes, 10 dias antes, mas tem que ser antes. É o ideal, né? Seja antes. Você se organiza, entrega a primícia. Ó, estou entregando a primícia pelo mês de Elul, que vai começar daqui a 10 dias. Não tem problema. Se quiser entregar no dia, tem gente que é mais certinho. Se organizou, entrega no dia. Não tem problema nenhum. Tá? Vamos lá. Então, vocês precisam primiciar. Agora, gente, nunca dizimem ou primiciem em terra infértil. Não façam isso. Ah, tem uma missionária lá na minha igreja que está vivendo uma vida de fracasso, mas ela é uma benção. Deus usa. Aí vou primiciar nela. Não faça isso. Meu pastor está todo enrolado, mas é uma benção. Você tem que primiciar, porque primícia e dízimo não é caridade. Você quer ajudar quem está na lama? Dá caridade. Mas primícia e dízimo, você precisa entregar na vida de quem? De um profeta que você escolheu como cobertura espiritual. Pode ser o pastor da sua igreja, se ele for essa pessoa, se ele tiver essa autoridade. E outra coisa, precisa ter entendimento. Você não pode dar um dízimo para quem não entende o que é um dízimo. Você não pode dar uma primícia para quem não entende o que é uma primícia. Não faz sentido. Tá? Nós. Agora, dízimo não prospera ninguém, não, minha irmã. Que a irmã está dizendo, há 8 anos eu dizimo e não prosperei. Não vai prosperar dizimando. Dízimo te dá arroz, feijão, pão com manteiga. É provisão. Dinheiro para pagar o aluguel e para pagar as contas de luz e água. Provisão. Graças a Deus por isso. Pelo menos não está na rua, não virou mendigo. A irmã está com o Wi-Fi aí, eu assistindo uma live, tem um celular na mão. É bênção. Agora, o que vai fazer milagre na sua vida é o que eu vou ensinar a partir de agora. Preste atenção. Mas antes de eu ensinar, se você não é primicista, se você não é dizimista da maneira certa, me procura. Nós temos um grupo, né, onde eu ajudo a cumprir os calendários, eu ajudo a seguir a agenda de Deus, onde as pessoas querem celebrar com dízimo, com oferta. Nós temos discípulos que são fiéis nisso e você pode participar dessa equipe, tá? Vamos lá. Agora nós vamos entrar em alguns assuntos, né? Oferta de sacrifício, vou falar rápido. O que é oferta de sacrifício? É a oferta que dói. É uma oferta que dói. O que é uma oferta que dói? Se eu pegar esse celularzinho que eu tenho aqui, ó, que eu uso para poder mandar para o grupo enquanto começa a live, ideia de oferta, isso não é sacrifício. Só que é um pocket. O celular que já tá travando. Agora, se eu pegar esse iPhone que eu estou usando aqui para vocês, que custou o olho da minha cara, e der de oferta, eu sou capaz de dar. Já dei muita coisa, assim, muita, mas você não tem nem ideia, gente, do que eu já dei de oferta. Mas se eu dou esse iPhone, eu volto para casa assim, ai, Jesus, meu Deus do céu. Oh, glória. Te amo, Deus. Então, é uma oferta de sacrifício. A oferta de sacrifício, qual é o poder dela? É igual uma arma chamada AR-15. Sabe aquela arma que derruba helicóptero? Ela é grande. É uma AR-15. Uma AR-15 atirando no céu de bronze. Despedaça o céu de bronze. Uma oferta de sacrifício faz tudo aquilo que não está vindo passar a vir. Porque o céu de bronze só se quebra com oferta de sacrifício. Entende? Caminhando. Agora, as ofertas criativas. É aqui que eu queria chegar. Tudo que eu falei até agora foi estudo e introdução. Todas essas ofertas que eu vou te ensinar agora são testadas e aprovadas por mim e por
muitas pessoas que me acompanham e aprendem comigo. Inclusive, ontem, meia-noite, uma pessoa me ligou para dizer que praticou essa oferta e que se cumpriu na vida dela. Essas, uma dessas que eu vou falar. Então, a primeira oferta, essas ofertas que eu vou falar agora, elas são as mesmas ofertas do passado. Mas elas são contextualizadas dentro de uma linguagem de hoje. Você vai entender o que eu estou falando aqui. O que é uma oferta de relógio? O que é uma oferta de relógio? O relógio, ele é um cronômetro. Cronômetro. Trabalha na cronologia. O que é cronologia? Cronos. Cronos é o tempo do diabo, né? Cronos é o tempo do diabo, é o tempo marcado. Deus não trabalha em Cronos. Deus trabalha em eternidade. Kairos também é um demônio, é o irmão de Cronos, um espírito de engano. Então, quando você oferta um relógio, você está dizendo para o mundo espiritual assim: eu estou abrindo mão de Cronos nesse momento. Depois você pode botar outro relógio, mas é um ato profético. Eu estou abrindo mão de Cronos para que eu me conecte ao tempo de Deus. O que acontece no mundo espiritual? A representatividade dessa oferta. O tempo começa a rodar mais rápido na tua vida. Você vai entrar numa fila, você vai ver, a fila está com 30 pessoas, ela demorava 3 horas, vai demorar 2 horas. Você está esperando uma causa na justiça, estava programado no mundo espiritual para 10 anos, vai chegar em 1 ano, vai chegar em 6 meses. Então as coisas vão começar a acontecer muito rápido, só que a sua vida vai continuar longa. Então você vai ter muito mais resultado na sua vida. Porque o meu pai morreu, coitadinho, sem nada. E era para ser um homem rico, morreu sem nada. Porque ele ficou esperando promessas que só se cumpriram depois da morte dele. Você vê o que é um tempo desalinhado. Um tempo desalinhado é quando as coisas acontecem depois do tempo que era para acontecer. Tá bom? Então, uma coisa que se eu pudesse, eu aconselharia para vocês. Oferte um relógio pelo menos 2 vezes por ano. Né? Providencie um relógio. Né? Não é pegar aquele relógio velho, quebrado, com ponteiro torto que está na tua casa, não. Se tiver um relógio bom que você usa, não tem problema. Mas providencie um relógio. Procure o profeta. Entregue o profeta. E diga: estou fazendo essa oferta porque eu quero acelerar tempo na minha vida. Ok? Se não quiser, não diga nada. Eu já entreguei oferta que eu sabia que o profeta ia ficar constrangido. Falei: não, isso aqui é para te abençoar. No mundo espiritual, acelerou. A minha vida está sempre acelerada. Não é acelerada de ativismo, acelerada das coisas acontecendo antes de eu esperar. É, o profeta que dei estava adormecido desde antes da pandemia. Eu inaugurei um para agora, dia 26. Do nada já surgiu um para o dia 2 de dezembro, com a apóstola Josi lá em Vitória, ano que vem Estados Unidos, Moçambique, Portugal, entre outros lugares. Aceleração. Ó, alguém botou aqui, por isso que o Marçal ofertou o Rolex dele. Sim, poxa, Marçal tem entendimento. Só não pode ofertar Rolex pro Bolsonaro, senão eu vou ficar tentando prender ele porque ele ganhou um Rolex. Né? Não pode. Oferta pro Lula. Quer ofertar um relógio? Brincadeira, gente, tem que ser para profeta. Preste atenção, não vão na minha zoeira, fiquem comigo aqui na terra, porque eu vou ensinar a coisa mais linda para você aqui. Oferta de roupa, oferta de vestes. Oferta de vestes. A oferta de vestes, ela é troca de armadura. Olha só, gente, que coisa linda. Se você vê isso na Bíblia um monte de vezes. Você vê um monte de vezes acontecer isso na Bíblia. É troca de armadura. No momento que eu dou uma veste minha para alguém, ou que eu compro e dou uma veste para alguém, eu estou dizendo, eu estou trocando a minha armadura. Eu estou te dando uma armadura porque eu estou trocando a minha armadura. Agora, eu tenho, por exemplo, estou vendo, vou escolher um nome aqui. Estou vendo a Eleandra. Se eu oferto uma veste para a Eleandra, tem que ser uma veste que cabe nela. Para que Deus me dê uma armadura que cabe em mim. Outra coisa, quanto melhor a veste, melhor a armadura. Quanto melhor cair a veste na pessoa que receber, quanto mais combinar, quanto melhor cair,
melhor armadura em você. Entendeu? A irmã perguntou, no brechó da igreja? Amém, meu irmão, que seja assim na sua vida, é isso? Ativo, tá ativado. Olha, vigie. Oferta de ouro é a mesma coisa que a oferta de riqueza lá atrás. Ativação de realeza. Você declara a nobreza de Deus e ele declara a sua nobreza. Alguém perguntou, a veste pode dar em vale presente? Não, não. Oferta de veste é oferta de veste. Oferta de vale presente é vale presente. Porque a pessoa lá pode comprar errado. Pode comprar outra coisa. Né? Oferta de calçados. Não está nem na linha aqui, mas eu vou responder. Vocês estão perguntando. Calçados é movimento. É caminhada. Quando você oferta tênis, oferta sandália, oferta calçado, para a pessoa profética, Deus faz você caminhar em algo que estava parado ou que você nunca tinha caminhado. Entende? Só vou responder o que está no contexto aqui, gente. Vamos lá. Depois eu vou ver as objeções que vocês estão botando aqui, ó. A irmã que vai morar lá no... Que vai morar no exterior. Quem é? Bota aí, aparece aí. Essa é pra você. Tem tempo que eu não fazia uma live de mais de uma hora, hein? Mas daqui a pouquinho já termina. Gente, eu tô refazendo muita coisa aqui no meu Instagram. Eu vou atualizar, que vocês vão ver que melhorou muita coisa aqui a partir de hoje. E eu estou reativando o meu Instagram antigo, tem 16 mil seguidores, estava desativado. De vez em quando eu vou fazer alguma coisa lá também. Aí fiquem ligados aí, que eu vou. Por enquanto está com um nome lá, você não vai reconhecer, mas eu vou botar lá, Apóstolo Ricardo Ribeiro, perfil 2. Aí vocês podem seguir lá. Então o que acontece? Ó, eu vou repetir coisas que eu já falei, porque eu estou vendo que vocês não estão entendendo. Dar roupa usada para gente que não conhece, pode? A oferta tem que ser dada a um profeta, gente. E eu falei, a roupa, quanto maior a qualidade, quanto maior a qualidade, maior a armadura. Aí vocês estão falando de dar roupa usada para gente estranha. Aí é outra coisa. Aí não é uma oferta profética, aí é uma caridade. Então, a irmã que vai morar fora, você precisa dar oferta de moeda internacional. Vai numa casa de câmbio, se possível, pega até moedas diferentes, né? Pega um pouquinho de dólar, pega um pouquinho de euro, pega um pouquinho disso. A roupa usada é melhor queimar? Tem a ver com a live esse assunto, querida? Se liga. Se eu sair do rumo, todo mundo vai sair perdendo aqui. Coraçãozinho, tá? Mas não é o assunto. Mas fica aí, não fica triste comigo, não. Então o que acontece? Eu distraio, gente. Eu sou humano. Moeda internacional. Pega um pouquinho de dólar, pega um pouquinho de euro, compra moedas internacionais. Se possível, compra shekel, que é a moeda de Israel. Eu tenho algumas aqui. Eu sempre trago para isso. Eu sempre trago. E aí você oferta na vida de alguém, de um profeta. Tem que ser uma oferta na vida de um profeta, do homem de Deus. Você está ofertando moeda internacional. E você está ativando o internacional na sua vida. Porque você colhe aquilo que você planta. Entende? Qual o recado que você está dando ao mundo espiritual? Eu sou uma pessoa que oferta dólar. Se eu tenho dólar é porque eu moro nos Estados Unidos. Que sentido tem eu estar ofertando dólar? Né? Agora, eu vou falar de uma oferta que é uma das ofertas mais revolucionárias que eu já vi. Oferta de carro. Eu creio na oferta de carro. Ano passado, eu estava sentado no meu escritório, olhando para a janela assim que dá para o meu quintal, meu outro escritório, e estava lá,
uma Cherokee. Você sabe qual é o Jeep Cherokee? Uma Cherokee completa, poltrona de couro, acabamento em mogno, teto solar, som de som, sabe aquele sonzeiro de funkeiro? Tinha tudo isso. Cherokee minha, era minha. E um carro mais simples. O Eterno falou para mim assim: oferta o carro. Aí eu pensei que era o mais simples. Mas na mesma hora o Espírito Santo falou para mim assim: é Cherokee. Eu precisei de um minuto para falar para minha esposa: amor, Deus mandou ofertar o carro. Ela falou assim: tudo bem. Eu liguei para a primeira pessoa que o Espírito Santo falou no meu coração: vem aqui que eu vou te dar um carro. E ofertei a Cherokee. Gente, você não tem ideia da satisfação que eu tive até hoje. A delícia que é você poder sentir que ofertou uma Cherokee. Sabe o que acontece quando você oferta um carro? Deus passa a conduzir você. Ei! Deus passa a conduzir seu ministério. Deus passa a conduzir seu casamento. Olha, eu prefiro mil vezes ser conduzido por Deus do que ser conduzido por uma Cherokee. Meu Deus. Sem contar que carro é destino. Deus ativa destino. Veículo é destino. Cada tipo de carro é igual roupa. Cada tipo de carro, cada tipo de roupa vai ativar um nível de destino. Você pode ver, é igual sonho. Eu vou falar de sonho aqui, o pessoal que gosta de me distrair vai ficar só perguntando coisa de sonho. Eu não vou responder nada de sonho. Só vou explicar. Tem gente que sonha com bicicleta. Tem gente que sonha com skate. Tem gente que sonha com carro. Tem gente que sonha com ônibus, tem gente que sonha com barquinho, tem gente que sonha com navio, tem gente que sonha com avião. Sonho com veículos é família e ministério. Então, se Deus está te mostrando um skate, Deus está dizendo, você está começando algo, bem devagarzinho. Depois Deus mostra você numa Ferrari, Deus está dizendo, te dei velocidade, te dei status. Deus te mostra no avião, Deus está falando assim, estou te conduzindo na família para lugares distantes, no ministério também. Então, quando você entrega um veículo, você está ativando muitos poderes de movimento e condução. Tá? A oferta de primogenitura, que é uma oferta, na verdade, seria obrigatória para todos os primogênitos ou todos aqueles que querem comprar a primogenitura, mesmo não sendo. Às vezes você tem um irmão que não está nem aí, igual Esaú. Aí você vai lá e fala, vou comprar. Você resgata. Eu não vou dar aula sobre ela, porque eu precisaria de uma hora e meia para dar aula sobre ela, que é muito poderosa. A oferta de primogenitura está lá no meu Instagram, no meu YouTube. Apóstolo Ricardo Ribeiro tem uma aula sobre isso. E a oferta do sustento ao profeta. Existem pessoas que são levantadas para sustentar o profeta. Todo mês elas mandam um sustento para o profeta. Eu tenho algumas assim na minha vida. Já ajudam em algumas coisas. São pessoas que todo mês falam tanto. Tanto. A Bíblia diz que Salomão tinha 12 pessoas. Shalom, pastor Aguinaldo. Se quiser entrar 5 minutinhos, me fala aí. Estou no final da live aqui, você me ajuda. A Bíblia diz que Salomão tinha 12 pessoas que entravam na casa dele e viam o que faltava e mandava para ele todo mês, uma por mês, entende? Uma por mês. Então Deus, ele quer levantar pessoas para sustentar o profeta. Deixa eu abrir aqui pro pastor Aguinaldo, que é uma oportunidade que Deus está dando para vocês aí. Deus gosta de vocês, hein? Vocês ficaram até o final, olha só, que bênção. Fala, lindão! Shalom, meu amigo! Seja bem-vindo! Cara, que legal! Estava te ouvindo aqui, cheguei em casa, cheguei agora em casa. Estava ministrando um seminário aí de libertação e até minha voz está um pouco... Perdi voz quinta-feira, cara. Que coisa também aí que sabia aqui. Mas Deus é Deus, né? Amém. Aí eu te ouvi falar
peguei a parte que você falou da oferta da Cherokee ali, meu amigo, que forte negócio. Eu vou sentar um pouquinho só para ouvir. Não, depois seria legal, realmente. Eu sei que você tem conhecimento muito avançado em questão de altares, né? Mas seria bom você assistir essa live toda, porque eu falo aqui sobre a oferta de relógio, a oferta de roupa, a oferta de ouro, a oferta de moedas internacionais, a oferta de veículo, primogenitura. E agora é praticamente a última que eu vou falar, que é a oferta do sustento ao profeta, né? Claro. E aí, eu vou falar aqui e você comenta um pouquinho também, que eu sei que você tem know-how para isso. Aí é o seguinte, gente, preste atenção nisso. Deus, ele vai falar para Elias assim. Eu sou doido com esse texto. Na verdade, são dois textos que eu vou falar aqui. Aí eu vou deixar o pastor comentar aqui. Deus fala para Elias assim: Elias, vai até Serepta, porque eu ordenei uma mulher para te sustentar. Então, nós estamos vendo aqui a oferta de sustento ao profeta. Elias pega um ônibus, para no ponto ali, entra no portal de Serepta, né? E logo no portal de Serepta, ele vê a mulherzinha lá, a velhinha. Aí o Espírito de Deus fala assim: é ela. Aí ele faz um teste, fala assim: me dá um pouco d'água aí, um pedaço de pão, para testar. Porque na cabeça de Elias é o quê? Viúva rica. Empresária, mano. Deus falou que vai me sustentar. Como é que Deus vai falar que vai me sustentar? É uma empresária. Né? Então, quando ele chega lá, aquela viúva diz: eu tô quebrada. Tô quebrada. Não tem como te sustentar. Aí ele dá o código, ele libera a unção, ele faz uma ativação e aquela mulher enriquece. Eu estou indo direto ao ponto. Aquela mulher enriquece. E a Bíblia vai dizer de maneira clara e absoluta que durante muito tempo Elias foi sustentado por aquela mulher. Se cumpriu. Então, aqui nós vamos ver uma conexão muito linda. O profeta ativa a riqueza na pessoa e a pessoa ativa a prosperidade no profeta. É um casamento. É um casamento. Eu vou te deixar comentar esse. Eu vou dar uma corrida no banheiro enquanto você está falando, mas comenta esse, por favor. Eu já volto. Ok. Vai lá. Nossa, essa parte aí que o apóstolo acabou de falar, eu acho muito, muito rico. Até agora entrou outro amigo aqui, pastor Arnon, profeta Arnon aí, ó. Amigão, estamos conversando essa semana aí. Bem-vindo, meu amigo. Eu estou aqui te cumprimentando porque o nosso outro amigo aí foi no banheiro. Ele fala aí a respeito. E até o profeta Arnon tem uma palavra sobre isso também, aí, um grande amigo. Já falou sobre isso, eu ouvi algumas coisas. Mas eu quero falar algo bem importante aqui a respeito do que o apóstolo acabou de falar. É, na verdade, assim, tem uns detalhes importantes nesse texto que não pode passar batido da nossa visão. O profeta, na verdade, ele foi ativado para uma primícia. E eu não sei se ele estava falando sobre primícia, mas vou falar aqui com você, né? Ela estava juntando gravetos. Olha aí, apóstolo, estava falando aqui. Ela estava juntando gravetos para fazer a última refeição e aguardar a morte. Você falou que esperava uma viúva rica, né? É, o profeta pensa em alguém, assim, alguém que vai mudar a minha situação. O interessante é que ela disse que ia fazer, e aí ele ativa algo muito precioso sobre a vida do profeta, né? É, que é a primícia. Porque ele diz assim: então vai, faz o que diz, mas traz primeiro para mim. Então, a importância da primícia aqui é algo notório, né? É, como que você vai pedir primícia de quem não tem nada para te oferecer? Uau! Como que você vai pedir primícia? Primícia, não é verdade. Mas assim, ó, eu estou dizendo que eu vou juntar os gravetos, vou fazer um bolo, vou comer e esperar a morte, e tu está dizendo: não, pode fazer isso aí, mas traz o melhor para mim. Porque a primícia ativa a riqueza. Porque as pessoas não conseguem compreender e não conseguem entender que a primícia de Deus na Terra foi Yeshua. Ele primiciou Jesus na Terra. E aí Paulo vai dizer: quem primeiro é ele que deu para que reconstituído fosse? Então ele foi a primícia, ninguém deu primeiro a ele.
Aquele que entrega primeiro é o Senhor. Aquele que dá primeiro, que sustenta primeiro, ele é a senhoria, né, que traz a provisão. Só que, no caso aqui, não foi a viúva que foi o Senhor da vida do profeta. Foi o Senhor que ordenou a viúva que sustentasse. A provisão já estava liberada do céu para ele. Mas era necessário que alguém primiciasse para ativar. Meu aí Deus. Que tá. Detalhes, alguém não tem visto. Tem que primiciar para ativar. E as pessoas querem ser ativadas. Olha só que poderoso isso, apóstolo. Israel andando no deserto. E a Bíblia fala em Deuteronômios que o calçado não gastou e a roupa não envelheceu. Foram sustentados todo o tempo. Você lembra de alguém primiciando no deserto? Não. Porque enquanto você está debaixo de um deserto, você é sustentado pelo Criador. Agora, quando você começa a plantar, você entra na terra, a primeira coisa que Deus institui, vocês vão entrar nessa terra e vocês vão primiciar. Como que primiciar se nós não temos nada? Vocês vão primiciar da cevada, porque eu já plantei a cevada, porque eu sou provedor, até da primícia, eu que provei para você. Eu provi Yeshua como primícia. Então, primicia para mim, porque eu já dei a primícia primeiro. Então, eles entram na terra, meu amigo, e já fazem a primeira festa, primícias, do que? De algo que eles não plantaram. A primícia sempre ativa aquilo que você não tem condições de gerar, porque a provisão e a ativação no lado financeiro nunca vai ser da tua capacidade. A bênção do Senhor enriquece e não acrescenta as dores do dia fatigante de trabalho. É Ele que faz em nós. Meu amigo, a coisa tá incendiando aqui. Tu me deu 5 minutos pra ficar quietinho agora aqui. Não, tu tem tempo que quiser, cara. Eu falei 5 preocupado com a tua agenda, não com a minha. Não, quase tô de boa, cumpri minha agenda do Shabbat, agora vou descansar. E tô deleitando aqui, meu amigo. Que bom estar aqui. Agora tem outra aqui. Agora tem outra. Nós falamos da viúva pobre que sustentou o profeta. Agora eu vou falar da rica que sustentou o profeta, que é a sunamita, né? A sunamita, ela era uma mulher rica, tinha um marido, mas não tinha filho, não podia ter filho. E a Bíblia vai dizer que o profeta Eliseu passava de tempo em tempo na geografia dela para poder ministrar a região. E ela falou assim para o marido: ah, eu queria tanto fazer alguma coisa para esse profeta. Ele fica passando aqui para lá e para cá. Ele fica nesses hotéis ruins que tem aí, faz de pelunca, hein? Não dá para a gente usar o terreno ali atrás e fazer uma casinha para ele, não. Vou fazer. Aí ela construiu um kitnetzão para ele. A Bíblia dá até detalhe, né? Botou uma cama para ele descansar, uma escrivaninha para ele estudar e um candeeiro para iluminar. E aí, quando o profeta passou lá, ela chamou o profeta e falou: profeta, eu quero saminhar essa casa na tua vida para você poder descansar aqui toda vez que vier. Agora, a questão é: o que o profeta pode devolver para uma pessoa que já tem tudo? Né? Você sabe a resposta, né? Então, o que o profeta pode devolver para uma pessoa que já tem tudo? Aí, um dia, o discípulo do profeta fala para o profeta assim: meu profeta... Aliás, na verdade, foi o profeta que falou: olha, eu queria devolver a honra para essa mulher. Deu a casa para nós. Mas eu não sei o que fazer. A mulher já tem dinheiro, eu não tenho nem dinheiro para dar. Aí o discípulo falou: olha, eu fiquei sabendo que ela tem um problema que só você pode resolver. Que tem um problema que só o profeta pode resolver. Eu fiz um post hoje no meu Instagram dizendo isso. Se conecte com um profeta. Louco é uma pessoa que não está debaixo de uma conexão forte com um profeta. É verdade. Porque vão haver problemas que você não vai conseguir resolver por conta própria. Vão haver problemas que o INPS não vai resolver, o TSE não vai resolver, o dinheiro não vai resolver. Vão haver problemas que você vai precisar de uma palavra profética, de uma direção profética. Então tem coisa que o profeta faz, ninguém mais faz. Por isso que existe o profeta. Profeta é profeta. Pastor não é profeta. Né? Eu creio que o único que consegue ser profeta é a quem carrega uma unção apostólica. Né? O apostólico e o profético andam juntos. Mesmo que você tenha um título de pastor, mas se você é profeta, é porque você carrega o apostólico. E vice-versa. É uma coisa que eu penso.
O apostólico casa com os outros quatro ministérios sempre. Sempre se casa. Mas o moço de Eliseu diz assim: tem uma coisa que ela precisa que só o profeta pode fazer. Ela não tem filho. O sonho dela é ter filho. Aí Eliseu se alegra e diz assim: ah, isso é mole para nós. Pensei que era alguma coisa difícil, é só liberar um filho. Foi até a mulher e falou: você vai ter filho. Eu acho legal que passaram-se alguns anos, né? Aquela criança começa a ter umas dores de cabeça, morre, a criança morre, aí ela entra lá no quartinho que ela deu pro profeta. Olha isso. Ela entra no, na oferta. Amei! Ela entra dentro da oferta. Posso falar aqui? Sabe que oferta era essa? Primícia? Não tinha ninguém que tinha dado quartinho, nem hotel, nem hospedagem. Ela entregou essa oferta. Identificou com o poder do próprio Yeshua, aquele que é a primícia. Ela entra. Agora, quando falou entra assim, ela entrou num portal que é ativado pelo... Mas Jesus não tinha vindo, não. Ele morreu antes da fundação do mundo, querido. Não se perca nos contextos. Ele já foi a primícia antes mesmo de tudo existir. Então, ele já era a primícia. Essa unção de portal sempre teve ali. E ela vai exatamente no lugar. Entra. Recorrendo ao que ela entregou. E olha, há um texto anterior que a Bíblia diz que ela chegava na porta do quarto para falar com o profeta. Ela não entrava, ela chegava na porta. Mas quando o filho morreu, ela entrou e botou o garoto na cama. Entende? E o profeta estava no campo, e ela bota o garoto na cama. E aí eu vou encurtar, né, porque eu não quero ensinar esse texto agora. Ela consegue chegar no profeta, o profeta discerniu que ela estava mal, foi lá e ressuscitou o garoto, né? Naquele detalhe todo que a gente conhece. Ressuscitou o garoto. Ou seja, o milagre que ela recebeu teve até garantia. Sabe qual é? Garantia estendida? Ó, se quebrar daqui a 13 anos, pode procurar que a gente resolve. Garantia estendida. Garantia estendida. Você está entendendo? É porque o nível da entrega dela foi muito grande. Exatamente. Foi um nível de entrega muito grande. Então, Deus, o nosso Deus, o mundo espiritual é muito recíproco, para o bem e para o mal. E por isso Deus nos entrega tantas chaves de oferta diferentes, porque essa reciprocidade vai funcionar. Quando Pedro vai dizer: tu és Cristo, aí tu és Pedro. Né? Quando você lança a sua coroa diante de Cristo, aí ele devolve a coroa para a tua cabeça para você lançar de novo, porque fica aí o tempo todo lançando a coroa. Porque há uma reciprocidade que não acaba nunca. Então, o código das ofertas é igual ao código das palavras, que é uma outra live que eu quero falar. Que é como você usar a palavra como uma espada. Uma arma poderosa, afiadíssima e cirúrgica. O código da oferta é um mecanismo para que você tenha tudo aquilo que falta na sua vida. Até um filho que você não pode ter. Hoje pela manhã, na libertação, em determinado momento, o Espírito Santo me dirigiu para uma pessoa e eu comecei a falar a respeito das ofertas, que as pessoas não conseguem compreender o nível de que isso envolve. Oferta nunca foi dinheiro, oferta sempre foi vida. Então, nós entregamos vida, sempre foi sangue. Oferta é o nosso sangue entregue no altar, que todo altar responde a sangue. Então, nós precisamos perceber isso. As pessoas às vezes se preocupam: é dízimo, é oferta, é primícia, quais são os valores, pastor? Não, o detalhe é assim: você trabalhou o dia todo, você ficou 8 horas, 10 horas, yes, 12 horas fora de casa. O tempo que você perdeu no trabalho, vamos colocar entre aspas, perdeu, você nunca mais recuperar com teu filho, com a tua esposa, com ninguém. É um tempo, daí a Bíblia fala em remir o tempo, remir é resgatar. Então, uma oferta, o que ela faz? Ela resgata os valores, os princípios e o poder da ativação que poderia ter sido dado nesse tempo. Então, você está trazendo de volta. E você está mostrando para o mundo espiritual assim: ó, o meu Deus não é mamon, o meu Deus é o Senhor, porque ele tem poder de redimir o meu tempo. Mesmo esse que eu fico fora, porque hoje eu tenho que comer do suor do trabalho, feliz será, o trabalho em suas mãos, feliz será, e tudo vai bem. Eu preciso comer do fruto do meu trabalho, mas eu sei que esse fruto do trabalho me separa da comunhão, do ensino, da minha esposa, dos meus filhos, mas eu estou entregando a oferta para dizer: Senhor, está aqui o meu sangue, está aqui o meu suor, está aqui minha gordura.
Sangue fala de vida, suor fala de energia, né? Na gordura fala de energia e o suor fala de esforço. Então, eu tô entregando tudo isso nas tuas mãos para reconhecer que tu és o meu Deus. E porque eu tô te entregando, tu pode devolver para mim exatamente aquilo que eu preciso, que é essencial, que é a vida. Por isso que Jesus disse que eu tenho vida. O ladrão vem para roubar, matar, destruir. Mas eu tenho vida, vida em abundância. A abundância da vida de Cristo se reconhece quando se entrega no altar dele com um altar de sangue, com a minha própria vida. É isso que Paulo está dizendo, que ele está crucificado e já não vive mais. É uma entrega todo dia, não apenas dos bens, mas da vida. E se a vida representa em horas pagas no sistema que nós vivemos, você precisa entregar também sua vida diante do Senhor e dizer, está aqui de volta o que é teu, nada é meu. O Senhor é o meu Senhor, o mundo espiritual aprenda. Mamon não governa aqui. Tudo que eu tenho, tudo que eu sou é dele. Eita, glória. Entendeu? Olha, o pastor Aguinaldo chegou no final, mas eu gastei quase meia hora falando só de sangue no começo. Glória a Deus. E eu finalizei a parte do sangue falando sobre a maior de todas, porque tem tanta oferta de sangue aí nas religiões, né? Sangue de virgem, sangue de criança, sangue de boi, sangue de vaca, sangue de galinha. Sangue... Mas sangue de Jesus só tem uma, né? Aleluia. E ele derramou cada gota de sangue. E quando Deus olha lá de cima e pergunta assim, qual é a vida que você quer em troca? Qual a vida que você quer que eu cuide por essa vida que se ofereceu? E ele, ao invés de dizer a minha, ele se permitiu morrer. Né? E ele apontou para todos nós. Valeu. Porque ele pagou a oferta de sangue. Gente, eu não ia falar o que eu vou falar aqui agora, não, mas o Espírito Santo está falando comigo isso já há mais de 25 minutos, 30 minutos. Eu estava orando hoje de manhã aqui no Shabbat, adorando. E vocês que me seguem aí sabem que eu não falo de oferta nas minhas lives, eu não boto pix na tela, não faço nada disso. Mas o Espírito Santo falou para mim assim, eu quero levantar uma geração para te sustentar. Eu quero levantar uma geração para cuidar de você. Valeu. E eu fico constrangido quando Deus fala essas coisas, né? Eu fico muito constrangido. Porque eu trabalho muito para poder pagar minhas contas. Eu quero levantar uma geração. Porque a partir do ano que vem, pastor Aguinaldo, eu quero levar meus eventos para fora do país. Olha, aleluia. Eu já falei com o apóstolo Jefferson que eu vou, por minha conta, fazer um Prophetic Day nos Estados Unidos, mas eu liberei a palavra só. Você vai comigo, né? Chico. Fechou. Tá ligado em nome de Jesus. Tá ligado em nome de Jesus. Eu quero fazer um em Moçambique. Eu quero fazer um em Cascais, Portugal, que já tem onde me receber, que já é mais barato para chegar. E eu tenho um amigo na Suíça, o apóstolo Rafael, que alguns aqui conhecem, eu quero ir lá. Nós vamos levar. Mas Deus precisa levantar uma geração para sustentar, para ajudar. Né? E eu fiz um ato de fé, cara. A minha maneira de dizer para o mundo espiritual, eu estou disposto a investir no internacional, foi eu pagar a ida da minha esposa para Israel agora com a gente. Eu tirei da onde não era para tirar. E botei e já está pago. Ela vai, porque eu estou rompendo as barreiras internacionais. Estou quebrando. Depois que ela bota o pé lá, você sabe o que é. Quebrou. Então, queridos, eu vou colocar o meu Pix aqui na tela. E se você quiser abençoar, eu não queria que você levantasse uma oferta para mim agora só, não. Eu queria que você pensasse em espírito, porque eu não gosto de nada que vem da emoção da carne. Pensasse em espírito. Na possibilidade de alguma maneira você sustentar a nosso ministério, a nossa vida, né? Que o meu ministério não é só eu. Eu já, graças a Deus, pago minhas contas aqui, mas são os projetos que eu vou carregar a partir de agora. Eu estou saindo de um luto terrível, eu estou saindo de uma depressão terrível e agora eu vou tomar essa terra. Ninguém vai me segurar. Ninguém vai me segurar. Então, se você quiser, e outra coisa, esse Pix também é o meu número de WhatsApp. Então você pode me chamar lá, mandar um comprovante, se apresentar. Quem sabe, dependendo do nível de aliança, eu colocar você no grupo, tá? Pastor Aguinaldo e família em Israel. Olha a palavra profética aí. Em nome de Jesus, pastor André. 2024. Estaremos todos lá. E eu também. Olha aí. Pera aí. Então eu vou fixar aqui o Pix. E aí eu vou deixar o pastor Aguinaldo falar o que ele quiser falar e você ministra aí ao seu próprio coração, que Deus tocar no seu coração de participar do nosso ministério.
Meu amigo, eu só quero selar essa tua palavra e dizer assim, se há algo que o mundo espiritual respeita, são ofertas de sangue. Porque aquilo identifica com Yeshua. Mesmo o mundo da maldade, eles têm que derramar sangue, porque é a única forma que se comunica. Então, quando você investe na vida de um profeta, você está identificando com aquilo que Cristo fez. Porque o sangue dele derramado não só liberou você da morte e do pecado, mas trouxe vida abundante. E colocou todas as possibilidades de riqueza. Sacerdotes, a igreja não sabe disso, apóstolo, no Brasil. Sacerdotes não tinham que estar investindo, fazendo negócios, tentando ser empresários. Eles tinham que ser sustentados pelo povo de Deus. Eu falei, e todo aquele que entende isso prospera. Porque ser sustentado por nós não é demérito. Ser sustentados não é demérito para nós. É glória para Deus. Porque todo profeta reconhecido na terra e que recebe as ofertas, o Senhor está dizendo, eles entenderam. Se abram os céus sobre esse povo. Eles entenderam. Eles estão me honrando. Porque ninguém pode honrar a Deus sem honrar os seus profetas na terra. Primeiro. Ninguém pode dizer que ama a Deus se não consegue reconhecer que Deus coloca alguém para ativar, para liberar, para desatar. Porque Deus não trata ninguém do céu direto. Ele sempre vai usar seus sacerdotes, seus profetas. Então, se você tem um coração aberto para isso, meu querido, faz um transbordo na vida do nosso apóstolo e do nosso meu amigo. E faça não apenas um compromisso agora, nesse momento, que não é uma chamada. Eu cheguei do encontro agora, Cris. Acabei de viajar aí. Cheguei em casa agora, tentei aqui para ver ele. Mas Deus está colocando a gente aqui nessa conexão para mostrar que ainda nesse Shabbat, ele pode mudar a tua sorte. Você está num portal onde a tua é o recomeço. Ele é o último e o recomeço. Ele é o 7, onde você descansa, e o 8, onde te tira de um ciclo de escassez gerado por Cronos, onde parece que toda semana a coisa não muda, não muda. Eu quero dizer para você, faça uma ativação, coloca a tua oferta nesse Pix aí, e você vai ver Deus te arrancar para um novo tempo. Aproveita o portal que está aberto em nome de Jesus. Eu acho lindo, porque um monte de coisa que eu falei aqui, você está falando, falou de Cronos, um monte de coisa que eu falei, é uma confirmação, é um alinhamento, gente. Deus colocou um amor muito grande na minha vida pelo pastor Agnaldo, viu? É, eu vejo o Agnaldo como se fosse um irmão de sangue meu que cresceu comigo fazendo bagunça na rua. E o Agnaldo virá aqui daqui a alguns dias. Faltam poucos dias, né? Falta contagem regressiva. É, faltam... Meu Deus, cara! Faltam 7 dias para sair daí até mesmo. É o Prophetic Day, gente. Se você tem condição de vir ao Rio de Janeiro, será dia 26 agora já, daqui a 7 dias, em Cabo Frio, no Rio de Janeiro. É, nós reservamos um hotel, um auditório do hotel, onde nós teremos um dia profético, uma ministração durante o dia inteiro. E o pastor vai estar ministrando. Tem coisa grande que ele separou para falar. Minha esposa também vai falar sobre a ativação da oração em línguas e o resgate da oração em línguas. E tem muita surpresa, gente. Eu não posso nem mostrar. Está tudo aqui, mas eu não posso mostrar nada. Tem surpresas para vocês. Então, se vocês querem participar, vou falar do online. O online, me chame no WhatsApp desse número aí. Você pode comprar o online. Né? Algumas pessoas pediram, eu vou abrir online. Nós vamos filmar e vamos entregar 2 dias depois. Eu não gosto de filmar ao vivo, não, porque às vezes cai a internet e eu quero estar preocupado com o evento. Mas o online é R$100 e participando presencialmente, para quem vem, ó, é R$200. Né? Um valor simbólico em relação ao que vai ser entregue. O evento vai começar 9 da manhã, vai terminar 8 da noite. 2 horas de espaço para você almoçar aqui em Cabo Frio. Tá bom, gente? É, eu quero orar pela vida de vocês em todas as áreas, independente se você decidiu semear ou abençoar ou não. Quem está assistindo pelo YouTube, o Pix fica embaixo na descrição. Mas eu quero orar pela sua vida. Eu quero orar para a ativação de um tempo de bênção na sua vida. Feche seus olhos aí. Senhor, no nome de Yeshua Mashiach, nós entramos, ó Pai, na dimensão da tua glória. E nós te pedimos, ó Pai, que olhe para a necessidade de cada filho, de cada filha, Pai. Eu vejo que tem algumas pessoas que estão sofrendo, Senhor. O espírito de vergonha. Vejo que tem algumas pessoas que estão ouvindo falar de oferta e pensam, mas como, Senhor? Porque já passaram do limite da escassez e estão no limite da vergonha. Vergonha
medo de uma conta que pode ser cortada, uma luz que pode ser cortada, comendo comida que já passou da validade. E eu sei que eu já passei por isso por muitos anos na minha vida, eu sei a dor que isso causa. Mas no nome de Jesus, eu sei, Pai, que existem, Pai, chaves que essas pessoas têm nas mãos. Por mais que elas acreditem que não são chaves, ó, Pai, elas existem. E o Senhor nunca vai deixar um filho sem uma chave que possa gerar Aleluia. um novo quarto, um Aleluia. novo templo, Pai. Nunca, Senhor, nunca. Então, eu peço que abençoe essas pessoas, mas eu também peço que o Senhor acenda a luz amarela que revela para eles no mundo espiritual que essa chave está na mão deles. Ensine-os a usar. Que esse tempo que eles assistiram a essa live não seja apenas um conteúdo que eles possam esquecer ou algo que possa ficar anotado no caderno, mas que seja uma unção que entrou dentro deles e que eles possam carregar essa unção para o resto da vida. Quero abençoar a vida do pastor Agnaldo, Pai. Pedir que o Senhor renove as forças físicas dele, assim como o Senhor tem trabalhado profundamente no espiritual. Obrigado, Pai, porque o ministério do seu filho tem subido em níveis, eu tenho percebido isso. Obrigado, eu peço que o Senhor continue fazendo subir de maneira exponencial. Levanta a equipe para ajudá-lo, Pai. Levanta mantenedores, sustentadores, Pai. Ainda mais do que o Senhor tem levantado, Pai. Eu vejo uma mudança. Eu vejo uma mudança, Pai, na vida do seu filho. Eu vejo paredes novas ao redor dele, Senhor. Não posso dar mais detalhes, mas eu vejo paredes novas ao redor dele, Pai. Eu vejo paredes cinzas caindo e paredes de ouro sendo levantadas. E eu vejo um alargamento. A palavra do Senhor sobre essa visão é alargamento. E há uma mudança geográfica. Há uma mudança geográfica. Mas não está claro para mim, mas me parece que é uma mudança residencial. Não está claro. Mas é uma mudança geográfica. E Deus vai te colocar num lugar onde a sua honra será aumentada. Essa palavra. Amém, queridos? Deus abençoe, gente. Quer falar, pastor? Não, Já sei lá aqui que Deus abençoe, queridos. Shalom. Tchau, tchau.